Aconteceu algum acidente com a sua paleta de sombra ou ela chegou toda quebrada devido a um transporte que deu problema? Vamos recompactar comigo? Sem usar álcool e nem nenhuma outra dica mirabolante da internet. Tudo que a gente vai precisar é de papel toalha e de alguma embalagem que tenha um formato parecido ao do produto que você quer recompactar. Nós vamos pegar um pequeno pedaço do papel toalha, posicionar no produto e com a embalagem semelhante ali ao formato do produto que você quer recompactar, nós vamos pressionar. A gente só faz isso, não adicionamos nenhum outro produto para não alterar a fórmula da composição. E aí depois, com uma outra embalagem de base reta, nós usamos um pouquinho de álcool apenas para higienizar a parte externa. E prontinho, temos uma paleta novinha em folha, criar várias produções maravilhosas.